Eu cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Amém, igreja. Amém. Glória a Deus. Motivo de alegria estarmos mais uma noite reunidos no nome do Senhor. É uma honra e um prazer poder participar desta conferência. Que Deus continue abençoando este ministério. Que Deus continue abençoando a vida do pastor, dos pastores que estão na minha retaguarda, das levitas que vieram adorar o Senhor. Eu vou deixar somente um versículo, igreja, para nossa meditação nesta noite, no livro de 1 Samuel, capítulo de número 16, e versículo de número 13. Somente um versículo para nossa meditação nesta noite. Livro de 1 Samuel, capítulo de número 16 e versículo de número 13, que vai nos dizer assim: Então Samuel tomou o vaso de azeite e ungiu no meio de seus irmãos. Desde aquele dia em diante, o Espírito do Senhor apoderou-se de Davi. Então Samuel levantou e voltou a Ramá. Somente este versículo, igreja. É um texto bem conhecido da igreja, todos conhecem a história do salmista Davi. Nós sabemos que até então Saul era rei, até então ele reinava em Israel. Mas no decorrer da sua caminhada, ele começou a fazer coisas que já não agradavam mais a Deus. Ele saiu do centro da vontade de Deus. E a palavra do Senhor vai nos dizer que agora Deus prepara um novo rei para levantar em Israel. Todos conhecem o texto. Ele chama Samuel, pede para que Samuel vá até Belém, a casa de Jessé, porque dali ele levantaria um novo rei. E a palavra do Senhor diz neste texto onde nós lemos no capítulo de número 16 que Samuel vai até a casa de Jessé. Todos conhecem o texto. Ele chama Jessé, pede que Jessé reúna seus filhos, porque Deus escolheu do meio deles um rei. E a palavra do Senhor vai nos dizer que agora vem subindo de filho em filho. E a palavra do Senhor vai nos dizer que vai vindo um, Samuel, e Deus falando ao ouvido de Samuel: não é este, não é este, não é este. Todos conhecem o texto, vou correr porque o meu tempo é curto. E vem um, vem outro, não é este. E Deus vai dizer para Samuel: Samuel, não atente para a aparência. Por quê? Porque eu não vejo como o homem vê. O homem vê a aparência, mas Deus vê o meu e o teu coração. Deus vê o meu e o teu coração. Deus não atenta para a aparência. Deus não se importa se você é bonito, se você é magro, se a sua conta bancária é gorda. Deus não quer saber. Ele está olhando para o teu coração, se você tem sinceridade ou não para fazer a vontade dele. Ele está tentando é para o meu e teu coração. Ele não quer saber se você tem dinheiro. Ele não quer saber. Ele quer saber do teu coração. E a palavra do Senhor vai nos dizer que agora passa filho e filho, ele não é este, Samuel. E o que me chama a atenção no texto, é onde eu quero chegar, igreja, é que Deus, ele sabia que Davi estava no pasto. Não sabia, igreja? Ele sabia que Deus, que Davi estava no pasto. Por que ele não mandou Samuel ir direto no pasto e ungir Davi? Por que ele não encurtou essa história e falou: vai direto no pasto? Davi está lá, está com óleo na cabeça dele, levanta ele como rei. Mas aonde que Davi era desprezado?
Aonde Davi era rejeitado? Era dentro da tua casa, era dentro do teu lar, era dentro do lar dele que não acreditava no chamado dele. E sabe o que Deus fez? Deus montou um cenário para honrar Davi, aonde ele estava sendo humilhado. Quem crê que Deus monta cenário? Quem crê que Deus monta cenário para honrar? Para honrar, sabe onde ele vai te honrar? É aí mesmo, onde você está sendo humilhado. Ele não te tirou deste emprego ainda, não te tirou desta rua, sabe por quê? Porque ele quer te honrar primeiro. Ele vai te tirar daí, mas é honrado. A palavra do Senhor diz que Samuel fala: acabou-se os mancebos? Não, ainda falta o menor. Falta o menor. Falta o menor. Deus não quer grande, não. Deus não quer grande. Ele quer o menor. Ele quer o menor. O menor está na casa hoje. O menor está na casa hoje. Tem menor. Tem menor nesta conferência. Tem menor nesta conferência. E o que me chama a atenção é que agora ele... Então manda chamar. Ninguém vai se assentar à mesa enquanto ele não chegar. Traz da rua. Traz da rua. E o que me chama a atenção é o versículo a qual nós lemos. E Davi e Samuel ungiu ele na frente de seus irmãos. Na frente dos irmãos dele que desacreditava dele. Na frente daqueles que não acreditavam no ministério deles. Sabe onde que Deus vai te honrar? É mesmo. É na frente. É na frente desses que não estão acreditando no seu ministério. Falando que você não vai chegar a lugar nenhum. Falando que você não vai ser um pregador. É na frente desses que Deus faz questão de te honrar. É na frente de quem te humilha. É na frente de quem te despreza. É aí que Deus quer te honrar. E o que me chama a atenção é que Davi era humilhado, desprezado dentro da sua casa. Tanto que o pai dele, quando Samuel falou: traga seus filhos, o pai dele não lembrou de ele. O pai dele pensou: Davi não pode ser rei. Não tem como ser Davi. Davi é muito pequeno. Não tem como ser Davi. Não tem como ser Davi. Mas Deus estava dizendo lá do céu: é Davi que eu quero. É Davi que eu quero. É Davi que eu quero. Tem Davi aqui nesta noite. Tem Davi aqui nesta noite. Tem Davi aqui nesta noite. É Davi que Deus quer. E o que me chama a atenção é isso. E eu finalizo aqui e encerro a minha oportunidade. Onde Davi era humilhado, onde Davi era desprezado, Deus falou: é ali que eu vou honrar ele. Sabe por que você não saiu ainda deste emprego? Sabe por que você não saiu deste bar ainda? Sabe por quê? Porque Deus está te falando: eu vou te honrar primeiro. Eu vou te honrar primeiro. Primeiro ele te honra, Davi. Primeiro ele te honra. Primeiro ele te honra, depois ele te tira. E assim eu agradeço a minha rica oportunidade em nome de Jesus. As palmas bem fortes para Jesus, igreja.